E fala aí pessoal, o nosso canal chegou à marca de mais de 2 milhões de visualizações e estamos chegando a quase 13 mil inscritos. Tá? O nosso canal começou como Sabido Sem Estudo, passou para Papo de Rodoviário e agora, para aumentar o nicho e alcançar mais pessoas, vai ser agora Dicas do Instrutor. Que Deus te abençoe. Meu amigo, muito obrigado por você já ter inscrito no canal. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Vamos falar muito sobre mobilidade humana e trânsito. Fui!